classificação 16 anos. At last! The bell has tolled on the age of the consul. The return of the sovereign. Welcome, Arisen. We pawns have long awaited your arrival. Learn aught you can of this world you must protect. We ask that all be spared the horrors of the fell dragon. From this moment forth, thou art arisen. Charge and all. Here's my chance. If you're discovered, yours won't be the only head that rolls. What is your purpose here? When 'twas all but certain that her son would take his father's place, word reached the castle that the Arisen had been found. Pitiable Arisen. Why dost thou fight? Arisen. You need only believe in your own destiny, Arisen. Show me the path thou wouldst walk. Intend to do what I could not, and fell the dragon true. I would gladly pass all the wisdom I possess into your hands. Salve galera, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Galera, hoje eu trago para vocês Dragon's Dogma 2, que vai ser lançado dia 22 agora de março. É um jogaço, pessoal. Eu lembro que eu joguei um no passado, mas joguei pouco tempo, ainda estava entrando nesse mundo de RPG. E o Dogma 2... ele liberou o modo edição, né, de criação de personagem. Então eu vou criar um personagem aqui com vocês rapidamente, tá? E também eu queria saber a opinião de vocês, se vocês vão querer que eu traga esse jogo aqui no canal. Porque se você olhar o preço dele na Steam, pessoal, não é barato não, viu? Aí, se vocês, caso vocês queiram que eu trago ele aqui no canal, tá? É só vocês comentar aí, Lucas, traz o jogo aí que é daquele modelo. Nascem. O Nascem é o personagem que você controla lá no jogo, beleza. E o peão principal. Seu peão principal é o companheiro fiel que te acompanhará em suas aventuras. Então eu crio um peão para me ajudar nas minhas aventuras. Legal, esse modo aqui é legal. E eu fiquei sabendo que até inclusive esse peão que a gente cria tem como você passar ele para os amigos. É uma coisa muito louca. Eu vi assim superficialmente, ainda não vi a fundo. Então vamos criar aqui o nosso Nascem. Não tem nenhum aqui para me escolher. Escolher um modelo, criar um novo. Vamos criar aqui um novo. Tá, escolha uma raça e tipo de corpo em uma base. Vamos ver, temos esse camarada aqui, temos esse aqui, temos um leão e temos uma leoa. Pessoal, a raça não tem como você alterar, tá? Mas digamos assim, a classe tem como ser alterada durante a sua jogatina, beleza? Mas a sua aparência não, então vai ser essa aparência aqui pro resto do jogo. Primeiramente vamos criar um humano normal, né? Vamos ver se até lá eu mudo tipo de corpo. Vou botar aqui
deixa aqui mesmo. Eu não sou tão alto. Esse aqui é mais alto. Bota esse aqui. É, vamos colocar esse aqui. Ajuste o rosto de acordo com a sua preferência, fazendo seleções em 3 etapas seguidas. Beleza, vamos lá. Vou pegar um rosto aqui parecido com o meu. Eu quase não tenho um queixo. É, esse aqui acho que é o mais que parece. Não, esse aqui. Tirando o cabelo, né? Não tem nada a ver com ele. É, meu cabelo é mais pra cá, né? É esse primeiro aqui. Você selecionou uma base de cabeça, deseja personalizá-la mais? Vamos ver se personalizar mais. Pessoal, tem como fazer uma personalização insana aqui. Tem como altura, comprimento do tronco, estilo muscular, força muscular. É, o bagulho é sinistro. Até o tamanho do trapézio, velho. Tem como ser modificado. Massa muscular superior. Caraca, é umas coisas muito loucas, velho. Aumentar aqui a massa muscular superior. A inferior também. Aí, moleque. Vou botar minha altura certinha, 1,75. Aqui a cabeça. Cabeça não tem muito o que mexer, não. Tamanho. É isso aí mesmo. Agora. Comprimento da cabeça. Não. Altura da face, comprimento do pescoço. É isso que eu falo, achava só esse pescoço meio comprido demais. Aí. Espessura do pescoço, não, é isso mesmo. Membros superiores, largura dos ombros, tamanho dos ombros, espessura do peito, tamanho do peito, largura do tronco. Meu Deus! É bom que isso aí dá pra quem gosta, pessoal, de customização de personagem. É top demais, isso é perfeito. Acho que não vou mexer nos braços, não. O braço é esse mesmo. Inferiores também. Postura. Estilo de movimentação. Ângulo dos cotovelos, velho. Caralho, até isso. Ângulo dos joelhos. Aí. Postura. Peso. Tem até o peso aqui embaixo. 71 quilos. Tô meio magro. É isso aí. Cabeça base, redefinições, pele. Vamos dar uma modificada aqui nessa pele. Será que é essa pele mesmo? Eu sou mais marrom, pessoal. Eu sou assim, ó. Ah, moleque, pegou um bronzeado. Estagnado. Só bem assim mesmo, pessoal.
essa textura. Aí, ó. Agora sim. Rugas não, brilho da pele. Vamos ver aqui o brilho. Pele oleosa, Ave Maria. Testa, altura das sobrancelhas, espaço entre sobrancelhas, furação de sobrancelhas, profundidade, cacete, ângulo de sobrancelha, curvatura. É, moleque, sobrancelha não vou nem mexer. Olhos, os olhos eu mexo. Vamos ver aqui esse olho aí. É, só que o olho não tá tão ruim, né? Só isso que eu queria, aumentar um pouco os olhos. Nariz. É, nosso nariz é um pouco larguinho, viu? Vou aumentar isso aí, cara. Aqui em cima é normal. Altura da dorsal, projeto nasal, superior, geral. Ah, tá, tá projetando pra frente. Correto? Correto. Ângulo da ponta, profundidade da ponta, largura das narinas. Aí, ó. Narigueba do pai. Ah, moleque. Vamos ver aqui as orelhas. Orelha é padrão. Orelha pode ser assim mesmo. Deixa essa ali. Como botar a orelha de elfo? Tem. Aí, deixa assim. Bochechas também não. A boca. A boca somente a largura da boca. Não. Aí, canto da boca. Espessura dos lábios. Ah, moleque, boca de Beyoncé. Você tá doido, filho. Aí. GG. Maxilar e queixo, redefinir cabeça. Não, beleza. Agora vamos para o penteado. Esse penteado aqui. Moleque, malandro. Você tá doido. Não tem como cortar só a lateral, não. Tem, não. Tem, só que é liso pra trás, pessoal. O meu não é liso. É tipo assim, ó. Isso aí, ó. Esse aqui tá mais pro meu cabelo. Só que mais cortadinho aqui do lado. 19. É o 19 mesmo. Não tem outro, não. Fechou. Cor da raiz. Meio amarronzado, isso aí é perfeito. Cor da ponta, preto mesmo. Misturação de ponta da raiz, aí pode deixar. Posição do brilho, quase não tem brilho, quase não tem cabelo. E o brilho, só botar um pouquinho. Aí, perfeito. Sobrancelhas, vamos ver aqui a sobrancelha de malandro. Da sobrancelha, preta mesmo, espessura, mais um pouquinho, perfeito. Pelo facial, só tem bigode, tem um bigodão de malandro. Vamos ver se tem um bigodão. Ah, moleque, só que é menor meu bigode. Ah, sacanagem, o bigode que eles têm é paia. É esse aqui. O meu não vai pro canto da boca assim, não. É só mesmo em cima. É tipo esse, ó. Só que sem a parte de baixo. Se tivesse como usar e remover, seria bom. Aqui não tem, vamos botar os pentelhos. Ah, moleque. Pentelhão de bigode. Fica lindo. Raiz. Diminui um pouco o brilho. E é isso. Bigodinho de bandido. Pelo corporal, pelo facial. É isso. Pelo corporal, não tem.
olhos aqui. Olhos, ambos os olhos. Editar camada do olho e sobrancelha. Cor da íris. Aí, vamos lá. Olha, castanho. Ambos os olhos. Tem como mudar um olho por vez, ó. Legal. Estilo do olho. Tipo 1. Eita. Aí, ó. Tipo 2. Modelo da cor dos olhos, nenhum. Caraca, que massa, vai dar pra fazer uns olhos sinistros, mano. Beleza. Vou tacar tudo pro castanho. Moleque aí, cê tá doido. Tamanho da íris, tamanho da pupila. Aí, perfeito. Cílios não, sombra dos olhos também não, contorno dos olhos não, sardas eu não tenho, bochecha não tenho, lábios não tenho, dentes. Caraca, tem como você tirar um dente, velho. Caralho, que louco, mano. Caralho, louco demais, velho. Cor dos dentes. Essa é a novidade. Redefinir maquiagem, né? Agora vamos aqui. Tatuagem. Vamos fazer tatuagem. Braço direito. Tem uma no braço direito. Tem como eu replicar ela? Estilo da tatuagem. Nossa, não é que tem as primeiras aqui em Maori? Essa aqui é muito grande. É preta mesmo. Posição vertical. Desce. É bem aqui assim mesmo. Fechando o corpo todo. Aumentar o tamanho dela, né? Deixa eu botar aqui assim, ó. Escala. Escala vertical. Escala horizontal. Aí, essa daqui, ó. Insano essa tatu, gostei. Tem braço esquerdo, tem um modelo de cicatriz, tem uma cicatrizona no peito ali, ó. Ah não, é no corpo, né? O peito ele já tem cicatriz. Eu não tenho cicatriz, então vamos deixar assim. Tem uma na perna só, mas... Deixa eu tipo um corte aqui no braço aqui, ó. Mostrar que o cara é brabo, é guerreiro. Cicatriz no corpo, cicatriz no braço. Sujeira. Caralho, esse aqui é... Sério, velho. Tem como você botar sujeira no cara. Aí, deixa sem sujeira mesmo. Fica aí. E é isso. E é isso. Tá aí o carinha. É, acho que não vou modificar mais nada não. É isso mesmo. Finalizar. Raça, masculino, humano. Corpo já tá aí, cabeça já tá aí. Personalização, detalhes já fiz. Vocação, não configurado. Temos o
combatente, temos o arqueiro, temos o mago, temos o ladrão. Vamos lá, pessoal. Essa vocação aqui é importante, tá? A escolha que você fizer. E dentre essas escolhas, você vai poder fazer sub-escolhas depois, tá? Lá na frente, você vai poder fazer outra sub-escolha. No caso, um exemplo, se eu tiver uma vocação de arqueiro, no nível máximo, invocação de mago, num certo nível, eu vou poder juntar as duas e fazer um mago arqueiro. É uns negócios assim sinistro, tá, pessoal? Sinistro mesmo. Então eu vou de combatente, tá? Que eu quero o combatente e depois o mago para fazer o lanceiro místico. É simplesmente sinistro, pessoal. Que você une as classes assim e faz uma classe superior. Combatentes portam uma espada e um escudo lutando a curto alcance. Seus poderosos ataques e contra-ataques retalham facilmente inimigos. Vamos dizer que o ladrão. Ladrões surgem como um feixe cortante no campo de batalha. Rápidos demais para os olhos. Nossa, que legal. Acompanhe. Companheiros assim atravessam facilmente as defesas inimigas. Sua vocação pode ser alterada posteriormente. Cara, o ladrão é massa. Ser rápido. Eu não sei se é o ladrão e o mago que faz o lanceiro. Ou se é o combatente. Não sei dizer, pessoal. Cara, eu vou de ladrão. Sou sinistro. Vou de ladrão. Ladrão, moleque. Voz não configurada. Vamos ver isso. Vamos ver essa voz. Que porra de voz é essa? Essas vozes aí é sinistra. Tá aí, bonecão maroto. Pronto, finalizado, parceiro. Nome do danado. O nome dele é Roberval. Brincadeira, pessoal. Lucas Gameplay. Ih, não tem como botar o play. Pera aí, tem como sim, só juntar. Não tem como não. Vou botar Lucas Gameplay. Apelido. Ah, tá. Tem até os apelidos aqui que você pode escolher. Será que eles falam o nome da gente? O apelido que a gente escolheu? Vamos ver aqui. Leon Leves. Ixi, não tem Luca. Lulu. Ah, apelido Lulu. Até parece, pessoal, vou deixar ali. Não, acho que eu não vou botar apelido não, viu? O apelido aqui é muito... Não faz muito meu estilo. Vou botar apelido não. Deixa Lulu aí. Qualquer coisa eu altero depois. Isso daqui, pessoal, tem como ser alterado, tá? Quando você vai iniciar lá no game. Você pode alterar isso aqui novamente. Finalizar a lição de personagem procedente, sim. Os dados desse personagem foram definidos como objeto de transferência para Dragon's Dogma 2. Sim. A tela de título. Beleza. Então tá aí, pessoal. Isso foi a criação de personagem, tá? Do Dragon's Dogma 2. Espero que vocês gostem. Caso... vocês queiram, eu trago, beleza, o game, mas é somente se vocês der bastante like nesse vídeo. Dá like, comenta aí, Lucas, traz, faz uma série, vai ser da hora, que eu trago, pessoal. Se não, eu não vou investir no jogo, porque não agora, né? Futuramente eu vou comprar pra me jogar, mas é porque ele é muito caro, pessoal. É 300 pila, é R$300 esse jogo aí tá custando.
Mas enfim, se vocês quiserem, eu trago. É só comentar aí daquele modelo pra gente. Pessoal, muito obrigado, valeu e falou!